cinema. Ele vai chamar o repertório do cara impressionante. Ó, ele tá. Também, também, sou tudo isso de mentalidade mediana. Pois é, mas assim mesmo fiz da vida, pois eu não devo nada a ninguém. Pois é, hoje eu feliz, muito feliz comigo mesmo. Moro num país tropical, abençoado por Deus. Ser uma de líder, pois é. Mas assim mesmo lá em casa, todos meus amigos e meus camaradinhos me respeitam. Pois é. E essa é a razão da simpatia, do poder do ovo máximo e da alegria. Valeu.